Senhor dos Anéis 4. Existe. A batalha final, Nita-Guatinga. Saia já daí, senhor Pluton! Oh, meu Deus, perdi. Como que o Gandalf encontrou a gente aqui no salame? O que foi, seu velho xarope? Oh, Pluton, assim... O Gollum sobreviveu! Ele tem um anel! Aragorn foi pegar de volta, mas aquele Aragorn é muito fraquinho! Vamos ajudá-lo! Ele está lá! A feira dos para-uruguaios. Eu sou o Aragorn, filho de Aragorn. Casei com a Leonor. Morri na Mara Thorn. Tomei o Sebion. Sou fã de Belchior. E você parece muito com o tal de Gollum. Não! E parece com o quê? E eu sou Gollum. Agora faz ninguém! Eu sou mineira! Eu sou de Padre Mil! A maior feira do mundo pra mim! Ah, você quase me enganou! Ah, vamos vendo então! Ah, e esse laptop aqui tá quanto? Ah, pode olhar! Ele pega meu, só meu, que esmina. Ah, vejo que tem um anel dentro do seu queijo de Minas. Quem você pensa que é para enganar? Aragorn, filho de Eleanor, mãe de Marathorn, pai de Sebior. Casei com Belchior. Sou casado com Belchior, comida dele, moral, não interessa. Eu vou pegar esse anel à força. Não, não, ataquem para os uruguaios. Devo ir dar uma espada na cabeça, devo ir dar uma espada na cabeça. Venha, eu tenho medo, ah, Sônia. Cortei o meio, agora é sua vez, Gollum. Meu Deus, estanta com meu anel. Não há nada que eu possa fazer, Aragorn, a não ser esperar. E agora que eu tô no Senado, vai ser tudo uma catrasques. Catrasques! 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 Catrasques!